Mês passado troquei o disco e pastilha. Olha o que aconteceu com o disco. Aí o cliente deixou o carro aqui para verificar que quando pisa no freio faz esse barulho. A pastilha Bosch. Tem um mês que colocou. Aqui, ó. A marca. Aí chega aqui, ó. Aqui, ó. Tem um pedaço de ferro aqui dentro, ó. Tá vendo? Metal. Entrou um metal dentro da pastilha e começou a arranhar, ó. Nossa, eu elogiei tanto que a pastilha Bosch. Agora, o que será que fez isso entrar aqui? Ou isso estava aqui dentro? Olha só. Um metal mesmo, ó. Um mês, cara. Arranhou o disco do cara, ó. Falei, traz que eu vou verificar. Aí, ó. Aí, ó. Retirei, ó. Caiu. Era uma esfera, uma bolinha de metal. Era uma esfera. Caiu, já era. Mas era uma esferazinha. Pequenininha. Tá vendo aí como é que é as coisas? Tem que olhar, tem que sempre estar olhando, revisando, revendo e prestando atenção em barulho. Vou montar. Resolvido o barulho na roda.